Hola, ¿qué tal? Buenos días. Bienvenidos a este tercer día del segundo foro internacional de inteligencia artificial. El día de hoy nos acompaña una ponente muy importante, pues pertenece a la red internacional de universidades La Salle. Qué gusto recibirlos a todos en esta segunda edición. Como ven, la IA ya no es cosa del futuro, sino una realidad que está cambiando nuestras vidas día a día. Y aquí estamos nosotros, reunidos para aprender y compartir y discutir todo lo que tiene que ver con esta tecnología tan fascinante. Tenemos un programa lleno de sorpresas y grandes expertos, así que prepárense para esta sesión llena de conocimiento. Sin más preámbulos, les presento a nuestra ponente, la doctora Ingridi Bortolazo. Bienvenida, doctora. Me permito leer su semblanza. Tiene un postdoctorado en Ingeniería de Producción y Sistemas, doctorado en Administración por la Universidad de Vale, maestría en Ingeniería de Producción y Sistemas por la Universidad de Vale de Río, especialista en Gestión de la Producción por la Universidad de Santa Cruz y licenciada en Ciencias Contables por la Universidad Franciscana. Actualmente es profesora de la Universidad La Salle, Brasil en el programa de posgrado en memoria social y bienes culturales y en el programa de educación. La doctora tiene experiencia como directivo de empresas y también como analista en la interfaz universidad-empresa. Es miembro de los grupos de investigación Centro de Gestión de Operaciones y Relaciones Interorganizacionales, Grupo de Estudios sobre Redes Interorganizacionales y Estrategias Regionales. Sus intereses de investigación son memoria organizacional, mapeo de procesos operaciones logísticas cooperación redes de cooperación e innovación innovación ecosistema de innovación redes de relaciones pequeñas y medianas empresas y prácticas de gestión doctora sea usted muy bienvenida a la universidad las allenes y por supuesto también a nuestro país conectándose virtualmente a continuación le cedo la palabra al maestro alberto pérez quien dirigiría unas palabras Doctora Ingrid, muchísimas gracias por aceptar esta invitación de la Universidad Las Águilas de Aguacol a la Universidad de Brasil, Sao Paulo. Mil gracias, estamos muy agradecidos de que haya aceptado y de que comparta con nosotros ese conocimiento que usted tiene. Adelante, doctora, gracias. Muchas gracias, agradezco imensamente. Gracias, Ariana, por la gentil presentación. Obrigada, eh, mestre Alberto, né? hoje nós temos um tema muito importante para falarmos, né? antes de falarmos sobre inteligência artificial, precisamos falar sobre inovação na educação. Eu vou, de imediato, compartilhar a minha tela, e por favor, me sinalizem se está, vocês estão acompanhando, conseguindo vê-la? Só um minutinho... Ya se ve su pantalla, solamente me permite un momento, doctora, les comparto a claro. los asistentes eh, para poder comprender, eh, la, esta ponencia será en el idioma natal de la, de la doctora, entonces pueden dar clic en el menú de abajo para poder ver los subtítulos. Adelante. Gracias, gracias. Bueno, uh, cuando recibí el convite para hablar sobre inteligencia artificial en la educación, uh, Sempre me vem uma pergunta. Né? Eu estou uh, venho de uma área de gestão, né? venho de uma área uh, que trabalha muito com metodologias e ensino, e eu sempre necessito entender qual é o papel dessa inovação dentro da no nossa área de educação. Então, a partir disso, uh, eu preparei uma apresentação trazendo o que, que é a inovação. No contexto da educação. Não. O que, que seria isso? São produtos novos? São hum, experiências novas? O que, que nós podemos chamar de inovação na educação? E como essa inovação na educação se relaciona com a inteligência artificial? Nós sabemos que a inteligência artificial já é. Uma realidade nas nossas vidas. Nós sabemos que a inteligência artificial está em praticamente tudo que utilizamos de forma conectada. Mas como que isso vai mudar ou vai impulsionar o nosso papel enquanto maestro, enquanto professor, enquanto protagonista dos nossos espaços de saber? Com essas problemáticas em mente. Então, decidi organizar uma pauta para que nós pudéssemos refletir, trazer pontos de interesse para a nossa fala. Então, aqui, né, nosso primeiro material, tem a minha formação, a Ariana gentilmente já me apresentou. Né? E aí eu já começo fazendo uma pergunta para vocês. Né? Por que? Nós estamos aqui hoje. Nós estamos aqui hoje para refletir sobre os desafios da inovação impulsionado pelas tecnologias digitais. E a ideia é a partir desta nossa reflexão que nós possamos buscar pensar ou pelo menos começar a Criticar, né, a refletir sobre novas práticas necessárias para o mundo que nós vivemos. Para isso, então, a ideia é criar possíveis caminhos. Aqui, neste momento que eu estou, estou compartilhando com vocês a minha experiência de alguém que está pesquisando ainda né, sobre esse tema que já trabalha há dois anos com esta temática, fazendo tanto publicações internacionais como busca de insumos é, para vocês me conhecerem um pouco mais do meu lado prático. Né? Eu fui aos Estados Unidos recentemente realizar uma capacitação sobre inteligência artificial e educação. Então, algumas coisas já estão aqui nesse material e eu continuo fazendo dois cursos em universidades fora do país sobre essa temática. Não. Então, para que esse nosso momento pudesse ser compartilhado e organizado, Não. eu então pensei nas seguintes temáticas. Não. O que é a inovação na educação. O que são as tecnologias digitais e qual o papel desta IA dentro da educação? Quais são os exemplos? Como que a IA pode ser uma assistente do professor do maestro? Não. Qual é o novo papel do professor? Que ferramentas eu, enquanto professora, enquanto maestra, posso trabalhar, desenvolver em sala de aula? Quais são os desafios e considerações éticas que eu devo tomar cuidado na utilização dessas ferramentas de IA como assistentes? E, por fim uma reflexão e perguntas para que nós possamos dialogar ou é, chegar a alguns caminhos futuros. Então eu já começo com a pergunta reflexiva, né? O que é inovar em la educação? Será que é a oferta de novos cursos somente? Será que é a mudança simplesmente do livro para os meios digitais? Será que é a utilização de óculos de realidade virtual para ensinar os alunos? Essa pergunta ela é extremamente profunda e ela pode ter um conjunto polissêmico de respostas. Tá? A inovação na educação perpassa pela utilização de novos métodos, de novos conceitos, de novas metodologias de ensino integradas à educação tecnológica. A tecnologia, ela deve ser ou um, o um meio para a inovação acontecer na educação. Por isso, eu já respondo que a tecnologia, a inovação, não vai tirar o papel do professor, não vai acabar com o papel do maestro. Ela vai melhorar, focar, permitir que o maestro. Se preocupe em personalizar a educação, se preocupe em, me em melhorar os seus métodos de ensino, ao invés de muitas vezes desempenhar outras funções que não estão dentro do seu conjunto de trabalho. Né? E aí eu trago aqui para vocês né, que a inovação é associar mudanças educativas, metodologias de ensino, e integração tecnológica. Isso faz com que, então, nos nossos ambientes de ensino, essas mudanças possam desencadear, possam gerar intervenções, decisões e processos intencionais e sistemáticos para modificar atitudes ideias, culturas, conteúdos, modelos e práticas pedagógicas. Então, a inovação na educação é extremamente ampla. A inovação é um processo. É? Então, por isso que ela desencadia tantas mudanças e tantas modificações. Aqui, então, eu resumi de forma né, a inovação na educação, tem um enfoque no pedagógico, enfoque nas metodologias e nas tecnologias. Há alguns exemplos de como essa inovação estará acontecendo, né? O ensino híbrido, a partir da pandemia, né? É, nós no Brasil e em várias outras partes do mundo tivemos que migrar para este momento, né? Para esse foco essa interação online que nós estamos agora, né? Onde a gente precisava, né, achar um meio de manter minimamente as atividades que nós desenvolvíamos antes da pandemia, né? Então, a forma, o ensino híbrido, a utilização de ferramentas como nós estamos utilizando agora, né? para manter essa palestra, eu estou no Brasil, eu estou em Porto Alegre, sou da La Salle Canoas, que fica próxima a Porto Alegre, que é a capital do estado do Rio Grande do Sul, no Brasil, né? E eu estou podendo falar com vocês que estão na Cidade do México ou em outras localidades. Né? Claro, não temos o, a questão da pessoalidade, de, da presencialidade, né? de estarmos perto, de estarmos olho no olho, mas temos a possibilidade de sim de conversar sobre esse tema. E aí eu convido vocês a uma reflexão do Carbonell, que é um autor, um sociólogo, um jornalista e um pedagogo espanhol, que trouxe, escreveu algumas obras e trouxe o conceito de inovação para a educação. E por que que eu friso isso? Porque eu venho da indústria, né? Então, inovação na indústria tem outro caráter, tem outro foco. Né? E a inovação na educação tem como foco melhorar o processo de ensino-aprendizagem. Né? Então, acho que isso é extremamente importante. E aqui, um conceito do Carbonel que ele escreveu na sua obra. Em 2001, e ainda hoje é válido, né? Que diz: inovar nos tempos atuais é uma autêntica aventura, uma apaixonante viagem marcada por dificuldades, paradoxos e contradições, mas também por possibilidades e satisfações. O Carbonel, a partir dessa reflexão, nos recorda o caráter polissêmico, plural e complexo da escola, mas também do tema de inovação. E aí, quando se conecta escola, inovação e educação, essa complexidade toma proporções enormes. Não. Mas, <coughs> uh, aqui eu então recupero o que eu já trouxe. No primeiro, no primeiro slide, na primeira fala, trago em espanhol para facilitar a compreensão de todos, né? E o importante é sabermos que a chave para a inovação na educação está na percepção dos líderes e dos professores para olhar. Com novos olhos, problemas potenciais os mesmos problemas e propor soluções diferentes da que já temos. E sempre é possível melhorar e experimentar novos métodos e novas formas. Né? Mas por que esse tema de inovação na educação, tecnologias digitais? Um, e a ah, tem sido tão recorrente nos últimos tempos. Né? E aqui eu trago algumas justificativas para vocês. Né? Primeiro, porque nós vivemos em um contexto de um novo normal, que é a neurodiversidade. Né? Isso foi uma constatação do evento que eu participei nos Estados Unidos, agora em abril. Né, que uh, nós já pude, podemos lá no momento uh, compartilhar né, compartilhe e também podemos utilizar vários softwares e ferramentas que nos permitiam adaptar o ensino né, o professor não precisava adaptar o professor desenvolvia sua atividade pedagógica imputava inseria no software né, e o software então Reorganizava aquela atividade de acordo com o diagnóstico, o padrão, a forma de aprendizagem, o estilo de aprendizagem do aluno. Né? E aí o novo normal, né? a neurodiversidade, vem com muita força. A uh, academia de ensino, né? ou seja, diferentes métodos de ensino. Para grupos diferentes, para alunos diferentes, para formas de aprender diferentes. Né? Depois, a utilização muito comentada e muito utilizada, hoje é uma das coisas que eu também utilizo: o aprendizado personalizado para o IA, ou seja, usar a IA como um assistente para a aquisição de conhecimento do aluno para impulsionar o aprendizado do aluno, para ajudar o desenvolvimento do aluno. Né? Depois, realidade, laboratório de realidade virtual, né? isso já é um pouco mais, já está um pouco mais tangível, né? digamos assim, a gente já conhece, já ouviu falar mais, né? e também a plataforma de aprendizagem gamificada que nós podemos ter. Muitas vezes em nossa sala de aulas, nos nossos ambientes virtuais de aprendizagem que nós acabamos desenvolvendo. Né? À medida que a tecnologia ela evolui, né? e hoje a inovação na educação está muito conectada às novas tecnologias, principalmente as digitais, tá? Uh, Surgem novas teorias, novos caminhos, novas formas pedagógicas. E nós podemos esperar, sim, o um câmbio, né? a mudança cada vez mais disruptiva dos sistemas educativos. A inovação na educação, a recém, está mostrando o seu potencial. Hoje, ainda podemos dizer, salvo com ressalvas, que talvez nós educadores estamos correndo atrás das tecnologias digitais. Mas logo precisamos nos capacitar, precisamos nos desenvolver para invertermos, né? E nós nós alimentarmos essas tecnologias e inteligências para o futuro. Então Aqui, sobre a inovação na educação, reside uma informação muito importante. E Carbonel, que nos traz essa reflexão. Nós temos a tendência, nós, indivíduos, sujeitos, temos a tendência a pensar a inovação educativa como algo único, como algo. Um, inteiro, mas nós precisamos dividir a inovação educativa em dois momentos. O primeiro momento é aquela inovação pedagógica, aquela inovação onde nós conseguimos, a partir de certos contextos, mudar as nossas. Práticas educativas, as nossas metodologias, os nossos estilos de trabalho, a nossa mudança enquanto uh, gestores de uma classe. Essa é a inovação que nós estamos falando aqui, inovação de ensino. A outra inovação não é encaixada como inovação é encaixada como reforma, e eu já vou explicar o que, que é a outra inovação. A outra reforma, o outro tipo, digamos assim, de inovação. A outra reforma, ela é dependente de estruturas vinculadas a lógicas uh, políticas governamentais que exigem mudanças drásticas de legislação. De apoio, de ajustes, e esse câmbio no sistema educativo nós chamamos de reforma. Então, nós vamos nos centrar hoje em trabalhar a inovação dentro dos nossos espaços pedagógicos, dentro dos nossos ambientes de ensino. Sim, sabemos que há uma importância com a reforma, mas para que possamos propor inovações dentro do nosso papel de líderes educacionais, nós precisamos pensar na inovação dentro das nossas práticas metodológicas, práticas de ensino, práticas de avaliação, práticas de interação. É? Então, esse é o nosso grande, nossa grande preocupação no momento. Mas por que por se está falando? Tanto do mercado de tecnologias digitais, por que pessoas que não são educadores, por que pessoas que não estão vivenciando conosco a realidade da educação, que não estão inseridas no contexto educacional, estão de olho nesse mercado, estão trazendo soluções por esse mercado. Esse slide. Né? Esta tela que eu compartilho com vocês justifica o porquê do tamanho desse mercado e o porquê desse interesse em tecnologias digitais e o porquê de milhões de aplicações de inteligência artificial sendo ofertado no mercado. Porque o mercado global de tecnologia educativa em 2022, ainda na pandemia. Já representava 126 milhões milhões de dólares né, em 2022. Mas este mercado é uma provisão né, de um instituto de pesquisa que se chama Market and Research, né, que é utilizado como base e os relatórios dessa instituição. Os reports, né, os relatórios dessas instituições são utilizadas nas aulas de universidades como Stanford, né, como Harvard. Então, são pesquisas que têm apoio e reconhecimento uh, da sociedade do conhecimento, né? São instituições com validações. E por isso que eu trouxe esses dados para vocês. Então, a projeção. É que em 2027 este mercado alcance a soma de 257 milhões de dólares. Então, por isso, a nossa reflexão e a nossa necessidade de estar conectado com essas inovações. E a nossa necessidade de cada vez mais o ser usuário dessas tecnologias digitais. Identificar o que funciona e o que não funciona, e tentar fazer realmente o uso de forma adequada. Não. Mas o que são essas tecnologias digitais, né? Que todos falam, né? Que todo mundo. Uh, Como pode essas tecnologias digitais, o que, que elas funcionam? Né? Tecnologias digitais é um conceito amplo que engloba muitas, uh, uh, muitas plataformas, engloba qualquer sistema de conectividade e flexibilidade do aprendizado. Por exemplo, os nossos ambientes virtuais de aprendizagem. O Moodle, o, o Classroom, né? outras multimídias, outras IAs, são sistemas de tecnologias digitais. A inteligência artificial é mais um sistema, mais uma tecnologia digital. Só que ela é diferenciada porque ela tem a capacidade de aprender como nós, humanos. Logo vou falar o que é inteligência artificial e assim por diante, né? Então, uh, essas tecnologias digitais que hoje estão impulsionando o nosso dia a dia. Veja, vamos fazer uma breve reflexão. Nós, mais ou menos, a nossa vida é dividido em, é dividida em oito horas, oito horas, oito horas, né? Por exemplo. Vocês têm oito horas de sono, oito horas de trabalho e oito horas de lazer, né? Talvez não, né? Muitas vezes a gente não dorme oito horas e nem tem oito horas de lazer, né? Mas vamos supor que tivesse. Vocês sabiam que as pesquisas revelam que hoje nós ficamos conectados, né? Ou no celular, ou no computador, né? Uh, para outras atividades mais de nove horas por dia. Isso quer dizer que essa forma de conexão ela perpassa diferentes momentos da nossa vida, ou no trabalho, até dormindo. Muitas vezes a gente está escutando música, escutando algo de relaxar, né? Ou adormece assistindo um streaming, né? Ou aí trabalhando, né? Então nós podemos dizer que sim, essas tecnologias estão cada vez mais conectadas conosco. Né? E, uh, nesse sentido, né, nós podemos dizer que essa conectividade e flexibilidade, ela sim contribui para o nosso despertar e para a nossa aprendizagem. Né? Depois, eu já vejo, tem algumas perguntas no chat, eu já entro um pouquinho nesses pontos, tá? Uh, o que, que ainda essa tecnologia, né, essa IA, né, e também o, o, as tecnologias digitais podem nos ajudar. Né? Uh, hoje, aqui eu trago para vocês um conjunto de atividades onde a inteligência artificial ajuda, pode nos ajudar, né? mas temos aqui sistemas de tutoria inteligentes, né? E aí a gente pode ter o tutor. Contribuindo para o aluno estudar determinada temática. Temos experiências educativas disruptivas no contexto digital, onde o aluno pode ver uma imagem, pode ver um, um vídeo, pode ver conexões iônicas, por exemplo, pode ver um, processos da física, pode analisar processos educativos também, como alfabetização, né? e recursos digitais também nesse mundo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas perguntas para não passar muito tempo, né? Como pode a IA facilitar a criação de comunidades virtuais de aprendizagem e colaboração entre estudantes? Uma ótima pergunta. A IA, você pode sim criar chatbots, né, de, de chats de conversa ou chats com perguntas pré-direcionadas e criar dentro dos ambientes virtuais essa comunidade de interação. Né? Hoje, se você entrar ali no Coursera, né? não sei se vocês já ouviram, já conhecem e tal, no Coursera a gente já tem uma comunidade né? e já temos também ali as ferramentas de inteligência artificial. Então, ela pode sim auxiliar essa criação de comunidades de aprendizagem e colaboração entre estudantes. Mas veja. Quando a gente está falando de um aprendizado personalizado, é a IA e o aluno, né? Então, digamos assim, é um para um o que facilita, né? E hoje ainda os estudos estão bastante no contexto de promover a equidade daquele aluno que antes não conseguia ter o acesso àquela educação de forma adequada, né? Como muda o papel do professor com a integração da IA na sala de aula? Ótima pergunta também. Essa é uma das perguntas que eu mais recebo, né? E eu costumo dizer assim: ó, que vamos usar o próprio Bill Gates, né? Que já fez uma analogia sobre isso também. É, a IA, para ele, é como se fosse a mesma mudança que o computador pessoal promoveu nas nossas vidas, né? Vamos pensar. Antigamente, o professor tinha que fazer o processo muito manual, né? Ele tinha que ter uma matriz, um, um transfer, passar no mimiógrafo, gerar lá de forma individual, tinha que ter uma mão humana rodando aquela manivela para fazer com que aquelas provas ou aquelas atividades fossem, então, transferidas para o papel e assim por diante. Com o computador facilitou que o professor pode mandar imprimir e fazer outras atividades. Então a IA, ela vem nesse sentido de apoiar o professor para corrigir provas, apoiar o professor para detalhar um exemplo, na, né? é, eu tenho, por exemplo, diferentes níveis de, de ensino, na, né? então eu não tenho, adolesc eu tenho adolescente, adolescentes, mas eu não tenho uh, uh, educação infantil, por exemplo, os pequenininhos, na, né? mas eu tenho alunos com diferentes estilos de aprendizagem, com diferenças, diferentes formas de aprendizagem e também diferentes laudos ou diferentes um, classificações, né? Como autismo, dislexia um, e outros aí que agora não me vem tão à cabeça, mas que muitas vezes eu preciso preparar atividades diferentes para cada um deles. Uh, naturalmente, nós damos uma informação e às vezes nós, enquanto professores, nós não somos tão detalhista na hora de dar a atividade, mas há Pode nos ajudar a ser mais detalhista, mas ela dificilmente vai ser totalmente autônoma, por quê? Porque depois você vai ter que revisar o plano que ela fez ou a organização que ela fez. Mas você vai ter um auxílio para automatizar essa tarefa que é repetitiva e é uma tarefa que te custa muito tempo, né? então você vai poder se preocupar. Por exemplo, de qual atividade você vai ver? Qual vai ser a mecânica dessa atividade? A descrição dela, ou apenas transcrever o que você disse, isso você deixa para IA, mas você pode fazer isso de uma forma a pensar com mais atenção nos seus alunos, né? e aí propor atividades diferentes. Depois eu vou dar alguns exemplos de ferramentas que eu acho que pode ajudar bastante, né? Depois ali, quais as novas atividades, as novas responsabilidades que os educadores adquirem? Pois então, essa também é uma pergunta bem importante. Nós somos responsáveis, né, pelo uso então da IA em sala de aula, o uso ético da IA. Essa preocupação é tão grande e tão abrangente que a própria UNESCO já gerou o guia né, de uso de IA generativa. E eu trouxe aqui para vocês o link, tá? Uh, vejam, a própria Unesco não proibiu o uso da, do chat GPT, não proibiu o uso uh, de ferramentas como o Gama para gerar, gerar apresentações, não proibiu o uso do Gemini, não proibiu o uso do DAO, né, não proibiu. O uso de outras ferramentas de IA, ela orientou como que nós educadores precisamos uh, utilizar essas ferramentas. Eu vou avançar um pouquinho na aqui na palestra e vocês por favor vão trazendo é, comentários e questões aqui no chat e a gente vai eu, eu vou indo trazendo as, respo as respostas ou as as contribuições digamos assim porque não são respostas definitivas, né? Então, aqui são todas as. Quando Ali é, perguntava, né, é, como muda o papel do professor? Olha, a partir de todas essas atividades, como metodologias ao entorno do aprendizado híbrido, competências digitais, né, tudo isso faz, ajuda com que nós po possamos trabalhar o papel do professor. Uma questão importante da gente trazer aqui, gente, é que não adianta nós falarmos em inovação na educação. Tecnologias digitais se nós não temos a literácia digital. O que, que é a literácia digital? É a nossa capacidade de mexer, interagir, né? trabalhar com essa tecnologia, com as tecnologias. Hoje está mais em moda a gente falar IA, né? Mas IA é uma das tecnologias que, por sinal, se divide em duas, né? Que a IA ela pode ser o Machine Learning ou ela pode ser o Deep, né? O Deep Learning. Então a gente também precisa ter este conhecimento. Não é possível nós, enquanto educadores, atuarmos em sala de aula sem conhecer as funcionalidades desta ferramenta. Nós teremos dificuldade de utilizar essas ferramentas se nós não formos treinados formados orientados para utilizá-las tá? o que é então a inteligência artificial né me desculpem mas nós ainda não temos um conceito único né temos organizações tentando trazer conceitos, Tentando validar, temos o um manifesto da própria Unesco, nós temos o um manifesto da OCDE, nós temos vários manifestos sobre isso. Mas o conceito de IA, IA está evoluindo muito rápido. A IA não é um tema novo, ela já vem desde a década de 50. A diferença é que hoje, a partir de uma outra aplicação, Tecnológica que é o Big Data, que é a possibilidade de processamento de grandes volumes de dados, a inteligência artificial pôde alcançar o seu potencial máximo, digamos assim, no atual momento, né? Então, a IA ela virou o que nós conhecemos hoje, porque ela se foi aprimorada a partir de um modelo de linguagem. Como que a gente conversa? É? Por exemplo, antes a IA já existia, mas por que a gente não usava? Porque a gente não conseguia se comunicar com ela. Hoje, se nós entrarmos no chat GPT, nós podemos fazer uma pergunta, assim como eu estou fazendo aqui para vocês. E isso fez com que Uh, há dois anos atrás, essa, esse tipo de aplicação de IA, de ferramenta, se popularizasse. Né? Então, é a partir daí que a gente começou a entender o que, que é IA. Então, a inteligência artificial é, de forma bem geral, né? a simulação de, da nossa capacidade humana de aprender. E tomar decisões com base em dados anteriores, com base em um volume de informações, ela consegue identificar padrões e consegue tomar decisões. Então, por isso que a IA hoje alcançou esse potencial de uh, trabalho, esse potencial de ferramenta potente para que nós educadores pudéssemos utilizar a IA. Ela se divide, né, em dois tipos, né? Uma é o machine learning, termo do inglês, né, que é a aprendizagem automática, né? E o deep learning, que é o aprendizado profundo. O machine learning é o aprendizado de máquina onde a partir, né, de várias informações, cenários, dados imputados um grande volume de dados, nós ela, né? Ela, na verdade, pode gerar cenários, informações e considerações. O deep learning é um pouco mais profundo, porque é a criação de redes neurais que podem, então, criar novos modelos, trazer novas informações e assim por diante. As duas são complementares, né? E as duas são aí o que, na maioria das vezes, estão por trás dessas ferramentas que nós. Uh, trabalhamos né, em sala de aula e assim por diante. Né? Aqui tá o guia para IA generativa, né? Em educação, e em pesquisa, tá? Eu deixei aqui o link, mas caso vocês queiram também, apenas colocar, coloque lá é, guia UNESCO para IA, né? Que vai vir ali a informação para vocês uh, desse guia. Ah, é bem importante a, a leitura, principalmente para quem é educador. Ali fala dos papéis, das responsabilidades do professor, do educador, da universidade. Então, acho que é um, um tema bem importante para que possamos dialogar. Aqui alguns exemplos de IA na personalização, né? É, vocês comentaram como o papel da IA muda, né? E como a gente pode criar até comunidades e assim por diante, né? Aqui nós temos alguns exemplos, né? Temos o Newton que é uma personalização de aprendizagem, né? Nós podemos colocar tudo é a partir das notas, nossas métricas, né? Os nossos prompts, né? Um, nós temos a possibilidade de imputar na né, regras. O como que nós queremos fazer a atividade, para quem se determina a atividade? Para um estudante do, de tal idade, que está estudando sobre tal temática, né? Gostaria de deixar mais detalhado. Então, são formas de, de trazer isso e já temos aí o Newton, correção automatizada de trabalhos, né? Esse gradescope. Uh, muitos utilizam, né, ele, uh, ele facilita, né, uh, mas não substitui, né, em, eu diria assim, uma primeira revisão a partir dele, principalmente se a prova for, a prova ou o trabalho for dissertativo, ok, mas ele não substitui inte integralmente o nosso papel, né, mas ele facilita e muito, e também nós temos o COIN, que são tutores virtuais, né, Uh, se a gente pensar, o próprio chat GPT também pode ser um tutor virtual, né? Por exemplo, eu uh, ia utilizar uma ferramenta hoje, acabou que eu acabei não fazendo, mas eu iria utilizar uma ferramenta onde eu ia gravar parte da minha fala em português e um vídeo, ia subir para essa ferramenta, né? Que é o na né, ia subir para essa ferramenta e essa ferramenta eu ia, ela ia dublar a minha voz em outro idioma. Que poderia ser o espanhol, que poderia ser o italiano, o japonês, o o, uh, poderia ser comendo qualquer idioma ali. Então, é uma forma também, às vezes, de nós conseguirmos nos comunicar. Hoje também, na própria universidade, nós usamos ferramentas de inteligência artificial para promover a integração de alunos que são surdos. Ná? Então nós já implantamos na universidade, nós não temos mais uma pessoa que é o intérprete para esse processo de aula. Nós, até porque nós, esse, esse esse humano ele é escasso e ele não vai estar tá à disposição a hora que o aluno quer. aí, se eu preciso do intérprete para que ele acesse o conteúdo, eu acabo não permitindo a flexibilidade de estudo dele. Né? então por isso que nós utilizamos essas ferramentas, tá? Depois aqui eu coloquei um mapa, uh, na verdade é um grafo visual, né, para mostrar como que a inovação, a educação, né, e a educação digital elas se conectam, né? Vejam que é um processo sistemático, não há um início e um fim, né? Mas há sim uh assim, uma lógica de causa e efeito e realimentação, né, isso ocorre, então, a inovação na educação, ela é, acontece, né, ela pode ser impulsionada pelas tecnologias digitais, ela pode produzir o, o aprendizado autônomo com resultados importantíssimos, ela pode melhorar os resultados educacionais, ela pode personalizar a compreensão, a linguagem, a cultura, né, pode trazer características locais de determinada, de determinada região, ela pode também ajudar no diálogo com o aluno, fazendo com que o aluno seja uh, monitorado ou seja uh, estimulado a partir de, de atividades diferentes, né, e sim, ela precisa ter uma conexão com todo esse processo educacional, ou seja, o professor, ele vai continuar sendo de fato o protagonista, mas o protagonista do método, o protagonista do de facilitar, né? Ele vai dominar essas ferramentas para que ele tire uma carga de trabalho que hoje não permite que ele pense, planeje tanto as suas atividades, tá? Depois aqui, né, teve perguntas antes, né, sobre o papel do professor, né, então o professor hoje, é, ele tem um papel, né, que é muito mais do que a sua atividade, o escopo do professor, ele é muito amplo, né, ele precisa atender diferentes alunos, dentro de uma mesma sala de aula ou do mesmo ambiente educacional, com diferentes temáticas, com diferentes problemáticas, com diferentes condições sociais, com diferentes fatores ambientais, né? Então, a IA, ela vem para contribuir com o professor como um facilitador, né? Ou seja, para automatizar atividades que sejam repetitivas, né? Atividades que ele possa ser Feita ou desenvolvida pela própria IA, né? Então, é, muitas vezes, é, nós rascunhamos uma atividade, mas precisamos colocar num template da universidade. Nós podemos fazer isso a partir de uma IA. Muitas vezes, nós desenvolvemos a atividade, desenvolvemos um caso, desenvolvemos uma, uh, um, um contexto, né? Mas precisamos depois lapidar. Colocando para o aluno, primeiro passo, segundo passo, terceiro passo. Isso nós também podemos pedir para a IA fazer. Né? Nós também podemos automatizar fazendo joguinhos das atividades do Case que eu criei. Só que o joguinho feito pela Ingrid manualmente demora muito. Mas eu posso fazer este joguinho por meio de IA de forma automatizada mais rápido. Eu posso criar uma imagem como eu criei várias da minha apresentação com os prompts que eu coloco né? que eu quero que seja mostrado, que eu quero que seja visto. Né? Eu posso escrever um roteiro de um vídeo ou posso acho, pedir para o chat GPT fazer um roteiro de um vídeo para mim e colocar no software e num, num aplicativo de. IA, e ele vai criar as imagens e o texto narrado para mim. Sabe, muitas vezes, quando a gente quer mandar um lembrete para os alunos, ou no início da aula, quando a gente quer recuperar o que a gente trabalhou na aula passada, será que precisa ser nós para fazer essa recuperação? Será que eu já não podia mandar ali pelo nosso ambiente de aprendizagem, ou até pelo nosso grupo, nossa comunidade de ensino, uh, de estudos, colocar ali esse link e eles, enquanto estão se deslocando, já estão olhando esse vídeo e já chegam para a aula mais. Conectadas, né? Então, são formas simples, muito simples, mas que a gente pode utilizar. Vou acelerar um pouquinho aqui, né? O enfoque do professor precisa se restringir, ou melhor, se focar, se direcionar mais para a atuação humana, né? Eu acho que esse é um ponto uh, principal aí que a gente precisa trabalhar. Algumas ferramentas, né, que podem auxiliar, né, o Chat GPT como um assistente de escrita e tutor virtual, o GradeScope como como correção automatizada, né? Daí repete um pouco aqui, mas o Newton, né, com aprendizagem adaptativa. Eu também fiz um tutorial com IA para cada uma dessas ferramentas, tá? Então são formas de fazer. Quais são os grandes desafios, né? éticos, né? Eu teve um colega que perguntou as responsabilidades que nós uh, assumimos, né? E é verdade, né? Desafios e considerações éticas, né? Uh, a questão da privacidade, uh, a questão do controle e a segurança dos dados, né? Daqui um pouco nós vamos colocar na na ferramenta de inteligência artificial dados como gênero, idade, né? Uh, raça. Né? Algumas coisas nesse sentido, e esses são dados sensíveis. Né? Um outro ponto que nós precisamos ter atenção é a desigualdade do acesso à tecnologia. Né? Nós sabemos que muitas vezes isso é o principal limitador, né? muitas vezes nós não temos. Um, não temos aí uh, nem energia elétrica em alguns casos aqui no Brasil, em algumas regiões um, remotas né, ou mais afastadas. Nós não temos nem uh, energia elétrica direito, né, e aí a gente está pensando lá em inteligências artificiais e assim por diante. O que resta é a gente tentar não diminuir, mas a gente tentar incluir essa escola também. Dentro desse hall de IA, né? E uh, as limitações da IA, né? das responsabilidades, uh, a IA, a inteligência artificial hoje, como ela se apresenta, ela não vai substituir o fator humano, embora ela possa aprender, embora ela possa mudar códigos, embora ela pode fazer um monte de coisa, porque nós ainda temos, ela ainda tem a dificuldade de empatia, né? De se colocar. No lugar daquela pessoa, ela ainda tem, é, digamos assim, várias coisas que precisam ser ajustadas, e acredito que o funcionamento da IA com os professores é o melhor caminho para que nós possamos potencializar também o nosso caminho, o nosso momento em sala de aula, e realmente ir ao ponto de necessidade de conhecimento. Né? Muitas vezes a gente passa muito tempo. Nivelando conhecimento, atendendo demandas que não são prioritárias, né, em sala de aula, uma demanda específica de um aluno, né, a gente pode então chegar com isso, essas atividades organizadas, esses caminhos, essas trilhas organizadas para cada aluno a partir da nossa IA. Agora, então, eu tenho uma pergunta, né, e uma reflexão para nós, né. Uh, e o futuro da IA, né? Como aplicar a IA em tua prática docente, né? Eu posso dizer para vocês que o que nós precisamos é cada vez mais estarmos conectados, estarmos expostos à IA, estarmos estudando, né? A gente não pode deixar esse movimento passar, a gente precisa se capacitar cada vez mais. Na, e aí, para isso, né, como eu aplico a IA na minha docência, né, nós precisamos continuar explorando a IA na educação, nós precisamos permitir, né, nos permitir a explorar essa IA, nós precisamos ter formações continuadas e experimentações específicas sobre IA, Hoje é uma palestra, né? e como eu iria usar o Zoom, eu fiquei com um pouco de receio de trazer algumas coisas mais práticas. Mas eu estou à disposição para o grupo para a gente fazer uma aula, né? um momento onde eu mostre como que eu utilizo essas ferramentas, uma aula bem prática. Né? Uh, e também uh, a questão de. Promover trocas, né? Como que cada um, um fórum de discussão onde cada um mostre que ferramenta usa e por que usa e quais foram os resultados. Né? Eu já estou acho que estourando meu tempo aqui, né? Isso eu tô controlando, né? Uh, e eu trago uma frase para vocês que eu fiz a tradução ali para o espanhol: não existe prática sem teoria, assim como não há teoria que não tenha sido ocasionado por uma prática. É a reflexão, é o elemento que dinamiza a teoria e a prática. Por isso que hoje eu pedi para a gente refletir. No entanto, a reflexão só não basta. A mesma deve ser mote para ação transformadora. Por isso que eu, então, perguntei para vocês como nós usamos a IA em sala de aula e já me coloquei à disposição para auxiliá-los. Né? Aqui temos uma. O Jorge respondeu, muito grato pelo conhecimento e experiência que a palestrante está compartilhando. A minha pergunta é, como podemos aplicar a IA para melhorar o aprendizado? Uh, nós podemos uh, aplicar a IA por meio de chat GPT, tu pode aplicar a IA por várias ferramentas, né? só que, por exemplo, para melhorar o aprendizado, a gente precisa entender um pouco melhor. Que tipo de aprendizado é? É um aprendizado de línguas? É um apre aprendizado de conteúdo? É um aprendizado de competências é um aprendizado que simule práticas, é? então a partir desses norteadores que nós temos que nós identificamos se é, é possível identificar a melhor ferramenta e construir a melhor forma de ação. Tá? Graças pela participação de vocês, muito obrigada. Muchas gracias, doutora Ingrid, que amable, de verdade fue... foi Un honor haber presenciado su, su ponencia del día de hoy que nos comparte. Y ya usted bien eh, respondía una de las preguntas que están en el chat. Entonces, eh, bueno, les eh, invito a, a todos, por favor, eh, los asistentes que gusten hacer una, alguna, un cuestionamiento, a la doctora Ingrid, y con mucho gusto estaré leyendo sus preguntas. Tenemos dos en el chat, doctora. Una de ellas es, ¿de qué manera la IA puede facilitar la creación de comunidades virtuales de aprendizaje y colaboración entre estudiantes? ¿De qué manera el rol docente cambia con integración de la IA en las aulas? ¿Cuáles son las nuevas responsabilidades que adquieren los educadores? Un poco ya lo comentaba al finalizar. Adelante. Sí, yo ya había comentado durante la palestra. Essas perguntas, né? Uh, como pode a IA facilitar a criação de comunidades virtuais, né? Essa pergunta que você está falando. Uh, uh, a partir das IAs ou do ambiente de, de aprendizagem virtual, é possível conectar ferramentas de IA para que elas possam fazer uh, questionamentos e criar essas comunidades de prática? Tá? É possível fazer isso. O papel do professor deixa. De ser uh, apenas ou um professor que se preocupa com atividades externas, mas para ser um professor que pode, então, ser o facilitador, organizar o conteúdo e identificar diferentes métodos de ensino e de aprendizagem para os alunos. Então ele passa a ser utilizar a sua total capacidade humana. De compreensão com aquele grupo de indivíduos. E a IA passa a assumir o papel das atividades que são repetitivas, das atividades que podem ser automatizadas, que não precisaria ser o professor a desempenhar. Né? E depois sobre as responsabilidades que os, um, que os educadores adquirem. Né? Uh, é justamente sobre os dados, sobre o uso dessa IA, sobre o que você vai fazer com os dados gerados pela IA, né? Como que você vai tratar as informações que vêm da IA? Muitas graças, doutora. É, temos umas, uma pergunta mais. Eh, les comparto que el enlace del registro ya está en el chat eh, para el registro de asistencia de nuestros asistentes. Gracias. Eh, nos preguntan, ¿será que los espacios educacionales para los docentes serán meramente prácticos? I I Jessica Machado. Ah, Jessica aquí. Uh, yeah. Será que os espaços educacionais para os professores vão ser simplesmente práticos? Mas como práticos? Jéssica, pode ser um pouquinho é, mais ah, específica? Acho que, acho que eu entendi. Se, uh, serão conteudistas ou serão de experiências? É isso? Jéssica, me ajuda. Ah, Jéssica, nos pode apoiar a ser um pouquinho mais específica? A que te refieres com práticos? Por favor, ahorita nos, nos comenta. Sim. sim, ela... sim um... Va... Vamos com a seguinte pergunta, doutora, e ahorita que nos. Não, nos... Ela, ela, ela respondeu sim ali no chat. É, Jéssica, a inovação na educação, as tecnologias digitais e uh, o papel da, da IA enquanto educação, ela é mais adequado a modelos de aprendizagem como uh, aprendizagem experiencial, aprendizagem por projetos, aprendizagem baseada em projetos, né? Então, sim, ela tem uma conexão prática, mas pelo contrário do que muitos pensam, ela contribui muito nas questões que são mais conteudistas ou discussões teóricas, que muitas vezes o professor não consegue aprofundar em sala de aula. Então, o professor pode sim, a partir de um espaço dialogado, não tão prático, mas dialogado, fazer com que dar questões para reflexão, para que o aluno construa a sua compreensão por meio do auxílio da IA. Então, na verdade, nós teremos tanto teoria e prática, a diferença é que hoje o aluno se limita ao conhecimento que nós, professores, disponibilizamos a ele, e a partir da IA, nós podemos fazer questionamentos que eles tenham que ir buscar as respostas. E isso vai fazer um processo de aprendizagem mais prático, mas em momento algum vai desconectar da teoria. Não sei se eu te respondi. Muito obrigada, doutora. Temos duas perguntas mais. Jessica, esperamos que tua tu pergunta tenha sido respondida. Não, bueno, não temos mais, de hecho. Eh, dice la IA irá avanzando y desarrollará todas las habilidades que un docente necesita. Ay, me le quitaron, permítame. Mm, ajá, que un docente necesita, incluso desarrollará esquemas de sensibiliz sensibilización. ¿Será que los espacios educacionales para los docentes serán meramente este ya? No, la esa ya nuevamente. fue, la Jessica. Sí, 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 se me fue. Ok, bueno. Dice, buenas tardes, mi pregunta está orientada a su criterio. ¿Qué posicionamiento tiene la IA en las diferentes tareas en el mundo? ¿Usted quer decir de posicionamiento? Uh, de... Posicionamento em que sentido? Por exemplo, na indústria, a IA, ela vem muitas vezes para ser poupador de trabalho, né? Ela vem muitas vezes para otimizar tarefas rotineiras, é... Um melhorar aqueles trabalhos que são muito repetitivos, que causam problemas de saúde, problemas de atividades e assim por diante. Mas a IA hoje ela está empregada em todo o mundo. Nós não temos nos setores, né? Não sei se você tá tá, tá uh, comenta, mas nos setores nós temos uh, diferentes, né? então por isso que a IA hoje ela ainda não está regulada e ela é extremamente difícil de se regular porque nós teríamos que regulamentar a partir de setores, por exemplo, segurança, saúde, educação, né? e por isso cada vez mais Há essa discussão crítica sobre se a IA vai dominar o mundo, dominar a inteligência ou não, né? Então tem uma discussão bem, bem, feroz sobre isso. Não temos respostas absolutas, né? Acompanhamos aí a resposta de alguns grandes pesquisadores, né? E o que se tem é o código de conduta de cada organização que trabalha e desenvolve IA. Graças uma pergunta mais. Esta pergunta que lhe que lhe escrevem chat ha sido uma das perguntas, quizás mais eh, repetidas em, a lo largo de das conferências e tiene que ver com a ética. Como pode assegurar que a IA seja ética e responsável na educação? É. Sugiro a leitura eh, do guia de IA generativa para educação e investigação da UNESCO. Es eh, la mejor Nosotros no podemos asegurar, mas podemos implementar premisas para que ella sea ética, moral. Gracias. Después tenemos otra pregunta. Bueno, son, es una. ¿Cómo aplicar la innovación en la equidad educativa si los gobiernos latinoamericanos no invierten lo suficiente en las escuelas ni existen instituciones sólidas? Gracias. Ele Javier, é, entendo por isso que trouxe a questão do Carbonel que divide a inovação e equidade em dois momentos: né? a inovação dentro do que compete a nós, educadores, e a reforma que compete aos governos. Né? Então, a reforma não temos como mudar, nós, no papel e no nível que estamos, né? mas a inovação dentro do nosso dia a dia, do nosso fazer docente, essa nós podemos trabalhar. Muito obrigada, doutora. Uma mais, e a última, da de sessão del dia de hoje. Que ferramentas de IA são mais efetivas para a evaluación automatizada em a educação? A um, uh... Depende um pouco do nível de ensino que você está trabalhando, né? mas é, se pode utilizar o Kahoot, se pode utilizar o Socrative, se pode utilizar o Quiz, todos esses já têm é, conexão com IA. Então todos esses, eu, eu esses eu já testei, né? Eu continuo testando muito, mas esses eu já testei e já fiz correções e, e realmente o grau de assertividade deles é acima de 90%. Excelente. graças por las recomendaciones, doctora. Bien, con esa última pregunta concluimos el espacio de preguntas y respuestas. Ahora me permito compartir mi pantalla para poder mostrarles Eh, la, eh, aquí está. la constancia que otorga la universidad, la Salle en Esahualcoyer, a la doctora Ingrid y Bortolazo por su participación en el Encuentro Académico y Segundo Foro Internacional de Inteligencia Artificial 2024 impartiendo la conferencia Innovación en la Educación, Tecnologías Digitales como la I en el papel de asistente. Lo afirman las autoridades de la institución. Muchas gracias, estimada doctora. Y ahora cedo la palabra al maestro Alberto. Adelante. Doctora eh, Ingrid, muy, muchas gracias por la ponencia que nos impartió. Estamos aquí desde o aula, muchachos. Saluden a la doctora, por favor. Muchas gracias, doctora. Gracias a las la gracias. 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 A una oportunidade. Muito obrigada pelo convite e fico à disposição. Gracias. Muchas gracias. muchas gracias con estas aplausos damos por terminada la sesión gracias a los, a los asistentes doctora muchas gracias yeah, bye bye